Querido amigo, querida amiga, chegamos ao dia mais importante da história da relação de Deus com a humanidade. Cristo ressuscitou. A ressurreição de Cristo é também nossa vitória. Todos recebemos a vida plena e eterna com a vitória da vida sobre a morte. Nada mais poderá nos prender no medo. Somos vencedores. Podemos celebrar essa vitória todos os dias de nossa vida, pois ela acontece cada vez que colocamos o projeto de Deus em nossa vida. Quando amamos o outro sem pedir seus diplomas ou credenciais. Quando respeitamos o outro na sua escolha, seja ela qual for. Quando abraçamos uma criança. Quando vivemos o amor em família. Quando a nossa casa é a nossa igreja familiar. Quando ajudamos o próximo sem esperar um elogio de volta. Quando nos reunimos para celebrar a vida. Quando sorrimos com os amigos, quando nos abraçamos e esse abraço faz sentir as batidas do coração. Quando superamos o ódio causado pela polarização. Quando somos capazes de ter tempo para encontros com os amigos pelo simples fato de queremos estar juntos. Quando comemos, sorrimos e bebemos juntos. Quando partilhamos o que somos e o que temos, porque sabemos que será possível adquirir de novo o necessário para viver em paz. Quando sentimos saudades de alguém, quando temos tempo para rezar. Quando temos tempo para um cafezinho com os vizinhos, quando nos preocupamos com o planeta, quando sorrimos, mesmo sem ter muitos motivos. Quando somos capazes de oferecer o nosso melhor em prol da construção do mundo de Deus no mundo humano. Quando as nossas diferenças não são motivos para nos distanciar, mas para nos completar. Quando reconhecemos que Deus está presente em tudo, mesmo e apesar das dificuldades pelas quais passamos. Quando celebramos a Eucaristia e ela nos fortalece na caminhada, sem desistir nunca, então a Páscoa é todo dia. Então, todo dia é Páscoa.
tereis ressurreição. É o que nossas famílias da paróquia Nossa Senhora Aparecida e da capela Nossa Senhora de Fátima desejam à sua família. Cristo ressuscitou. Aleluia.